Festas e Eventos TV, um oferecimento de Ibratim Tintas e Revestimentos, a arte de colorir com estilo, 3351-1314. Se você tem planos de construir e acha que agilidade é fundamental, preste atenção na matéria a seguir. Eu vou te mostrar como a Matipar pode te auxiliar a realizar o seu projeto com rapidez, segurança e, além de tudo, fazendo economia. Acompanhe as dicas e depoimentos de quem entende do assunto e sabe que construir com a Matipar é mais eficiente. Você sabe o que uma loja de calçados, localizada na Avenida Afonso Pena, como a Andarela, uma conceituada clínica de estética como a Clínica Volpe, o escritório de advocacia do Dr. Décio Braga, um colégio e um centro comercial têm em comum? Todas são construções pré-fabricadas. Observe este terreno, com o início da obra e que em apenas 4 meses resultou na imponente Clínica Volpe. Os benefícios em construir um empreendimento assim são ressaltados por profissionais da área de construção. Em loco, que seria um sistema normal, convencional de construção, a chuva atrapalha. Então eu tive que optar por uma construção pré-fabricada, porque faz a fundação e ele já vem com tudo pré-moldado e já coloca. Adianta muito o meu trabalho e eles conseguem trabalhar com tempo feio, com chuva, com adversidades. Coisa que eu teria que esperar 25 dias, 30 dias para secar uma coluna no tempo normal, com eles já vem pronta. Eles entregaram no prazo certo e aí deu tudo certo. Além de economizar, esse tipo de construção pré-fabricada oferece segurança e resistência, com muitas outras qualidades que só quem já fez sabe falar. Bom, eu levaria aí para construir um prédio desse tamanho um ano e meio, e eu fiz ele em aproximadamente 6 meses. 6 meses ele estava pronto. O resultado foi muito bom, porque eu ganhei em tempo, né, desde a fundação até o segundo piso, foi muito rápido, uma estrutura sólida, tanto é que vai fazer agora em setembro 2 anos, e eu não tive nenhum problema, né, então estou muito satisfeito. No Mato Grosso do Sul, a Matipar está habilitada a realizar obras nos mais variados segmentos. As estruturas em concreto são dimensionadas e fabricadas, obedecendo sempre o projeto arquitetônico e proporcionando um controle de qualidade eficiente com um preço bem competitivo. Acesse nosso site www.eventostv.net e reveja as matérias quantas vezes você quiser. Aproveite para compartilhar com seus amigos pelas redes sociais. Festas e Eventos TV. Você e todo mundo vê.